Olá a todos os amigos e clientes Max Motos. Yamaha MT-03 2019 modelo 20 com apenas 19.648 km rodados. MT-03 2020 nessa linda cor azul. Seu câmbio é de 6 velocidades, 2 cilindros, 42 cavalos de potência, ABS na roda dianteira e na traseira. MT-03 único dono, manual, chave cópia, revisada com garantia e procedência Max Motos. Então você que procura MT-03, estamos localizados na Avenida Doutor Timóteo Penteado, número 849, Vila Progresso, Guarulhos. WhatsApp 946602011. Max Motos, a sua motocicleta está aqui.